Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais um dia aqui no canal, mais uma tiragem para vocês. Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem ativado o sininho e tem participado, tá bom? Muito obrigado a todos vocês. E o nosso tema de hoje é como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Quero lembrar vocês também da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, onde a resposta é dada via gravação de áudio pelo WhatsApp. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom, pessoal? Opção número 1, Iemanjá. Opção número 2, a mãe Oxum, para quem já teve relacionamento com essa pessoa ou ainda está tendo. Opção 3 é o Ogum. Opção 4 é Oxóssi, pai Ogum e pai Oxóssi. Para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa, é uma pessoa que você está conhecendo, é uma pessoa que você está tendo um certo tipo de afinidade e tem uma intenção a mais com essa pessoa, ok? Adapte a sua situação, porque é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua, assista o outro montinho, tá bom? Dê uma sequência para você ver qual dessas opções vai se encaixar ao seu perfil. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção 1, mãe Iemanjá. Vamos ver como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você, que já teve um relacionamento com essa pessoa, tá bom, pessoal? Ou está tendo, adapte a sua situação. Salve minha mãe Iemanjá. Adoia. Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado os vídeos, tá? Muito obrigado aí. Obrigado para vocês, os novos inscritos. E leio todos os comentários. Para você que acredita na mãe Iemanjá, coloque o seu nome. Coloque o seu desejo para que a mãe Iemanjá traga até você o mais rápido possível tudo aquilo que você tem por merecimento, tudo que você deseja. Opção número 1, mãe Iemanjá. Vamos ver aqui o que se passa no coração dessa pessoa em relação a você. Traz a energia dessa pessoa para cá, ok, pessoal? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 1, da nossa querida e poderosa mãe Iemanjá, como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Bom, hoje essa pessoa, no coração dela, ela nutre um desejo por você ainda, tá? E um desejo de se movimentar na sua direção. Entenda-se aqui que a notícia é favorável para você, entendeu? Aqui vem nos seus caminhos aí notícias favoráveis para essa pessoa. E eu vejo que essa pessoa tem sim vontade de se jogar nos seus caminhos novamente. É uma pessoa que ela, por muito tempo, esteve dando tempo para ela mesma, para ela poder saber sim o que é interessante para ela, o que ela quer, o que ela deseja. E agora ela está se preparando para poder tomar algum tipo de decisão, algum tipo de movimentação, ok? Essa pessoa aqui busca um equilíbrio no coração dela, ela vai criar alguma possibilidade para poder ter uma segunda chance com você. Pelo menos é o que ela deseja no coração, tá bom? É o que ela sente. Ela necessita de uma segunda chance, só que ela acha que vai depender muito de um equilíbrio, vai depender muito de uma cautela da parte dela para que ela possa ter isso de você. Por quê? Muitos de vocês que estão nessa situação aqui são pessoas que vêm sofrendo, né, ou sofreram alguma decepção da parte dessa pessoa,
E ela sabe que ela precisa consertar isso se quiser realmente uma oportunidade com você. Então, no coração dela, ela já tem uma total consciência, tá? Da sua importância e sabe que vai ter que te reconquistar de uma forma mais sensata. Ela tem que chegar devagar para assim poder trazer uma transformação nessa situação e tentar reconstruir a história de vocês, se assim ela quer. Se assim ela quiser, que na verdade ela quer isso. Claro que vai depender da sua vontade também, né? Então aqui eu posso te garantir que essa pessoa ainda quer sim ter uma estabilidade com você, quer sim ter uma chance na área amorosa ainda com você. Apesar de ter passado um tempo para algumas pessoas, e essa pessoa agora está com uma reflexão diferente. Independente do tempo que esteja longe de você, essa pessoa tem essa pretensão no coração, entendeu? Não quer dizer que ela vá fazer, é o que ela sente, tá? Adapte a sua situação. E é uma pessoa que... essa pessoa e você tem sim uma ligação de outras vidas, por isso que essa pessoa não consegue te esquecer de maneira nenhuma. É uma pessoa que pensa... quando pensa em você, ela pensa com amor. Ela pensa com uma energia mais forte do que a consciência dela. Uma energia de sentimento natural, não é uma coisa provocada, não é uma coisa que ela quer sentir. Ela simplesmente sente pela ligação de vocês de outras vidas, tá bom? Essa pessoa aqui, eu vejo que ela quer sim ter uma oportunidade com você novamente. Ela pensa muito nisso e ela deseja muito isso na linha do coração, tá, gente? É uma pessoa que ela, por muito tempo, faltou clareza na mente dela. E aqui ela carrega um certo arrependimento por alguma coisa que possa sim ter ocasionado a você. Essa separação de vocês, esse afastamento, trouxe um pouco de trauma, de tristeza para ambos. Por isso que essa pessoa tem o desejo de uma reconstrução dessa situação ainda com você, tá bom? Aqui, é claro que é uma tiragem para várias pessoas, adapte a sua situação. Para quem está juntos, eu vejo vocês tendo uma vitória, um triunfo com essa pessoa aí, as coisas melhorando, você tendo uma notícia favorável e com isso os conflitos acabando. Essa pessoa se libertando de certos vícios, de certas situações que trazem tristezas para vocês. Essa pessoa buscando um equilíbrio e esse equilíbrio trazendo sim uma melhora para vocês aí que estão juntos ainda com essa pessoa. Essa pessoa disposta a mudar e com isso ela trazendo uma transformação para o relacionamento de vocês, aonde a afinidade, a harmonia vai realmente prevalecer no relacionamento de vocês aqui, tá bom? Aqui quem está junto vai haver um equilíbrio maior da situação de vocês aí. Adapte a sua situação. Essa foi a opção número 1. Se não combinou com a sua realidade, você já sabe. Participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Participe da nossa promoção, tá bom? Você vai gostar, vale muito a pena, entendeu? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Deixe o seu nome para a corrente de oração da nossa mãe Iemanjá, que ela abençoe a sua vida, abra os seus caminhos, tá? Que a mãe Iemanjá possa sim trazer tudo que é seu por merecimento. Quem ama Iemanjá, coloque nos comentários. Quero mandar alô ao pessoal de Portugal, pessoal da França, Venezuela, Paraguai, Uruguai, pessoal dos Estados Unidos, Japão, China, pessoal também da onde? Do Egito, que participa também aqui. E todos vocês do meu querido Brasil, esse país maravilhoso, um país abençoado por Deus. Vamos agora para a nossa opção 2, da nossa querida e poderosa mãe Oxum. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá. Vem para o canal Enigma do Oriente, pessoal. O canal da Coruja. Canal Enigma do Oriente. Deixa o seu like, ative o sininho, se inscreva, participe. Vamos ver a opção número 2 da mãe Oxum? Como está o coração dessa pessoa hoje?
Muita gente deixando comentário, muita gente gostando do canal. Gratidão a todos vocês, hein? Lembrando que a opção 2 também são para pessoas que já tiveram relacionamento ou estão tendo, tá? Por isso que é importante você adaptar a sua situação. Adapte a sua situação. Canal Enigma do Oriente, pessoal. Opção 2 da mãe Oxum. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Essa pessoa que você tem uma história ou já teve? Bom, essa pessoa aqui, gente, no coração dela hoje, ela tem o desejo de ter um reencontro com você. Esse reencontro, ela acredita que ela vai ter um triunfo e com esse reencontro, ela vai conseguir conquistar a felicidade afetiva. Se a pessoa tem um desejo ainda de ter uma amizade com você, por quê? Essa amizade vai representar uma sorte para essa pessoa. Ela tendo amizade com você de novo, ela acredita ainda que vai poder ser feliz com você. Por quê? Todos os sentimentos que nós temos, um pelo outro, começa sempre pela amizade, né? Essa pessoa tem um amor muito grande por você, na linha do coração dela, e vontade de retornar à amizade, retomar a amizade de novo com você. Por quê? Porque essa pessoa é apaixonada por você. Essa pessoa, ela hoje, quando pensa em você, ela pensa com esperança, tá? Ela sabe que tem que fazer algum tipo de escolha. E sim, ela vai fazer, eu vejo ela destravando, ela fazendo essa escolha, ela entrando num período de movimentação. Por quê? Porque essa pessoa hoje se encontra mais equilibrada, mais racional. Essa pessoa está pensando mais na vida dela, tá? Aonde ela deseja sim se organizar para poder lutar pelo amor que ela tem por você. Essa pessoa aqui sabe que hoje ela precisa trazer uma direção para a vida dela, entendeu? E vejo aqui que ela está pronta para fazer isso. É uma pessoa que tem muitos arrependimentos na vida, ela passou por muitos conflitos, passou por certas distrações. O que vem a ser distrações? Outras pessoas cruzaram o caminho de vocês, essa pessoa fez escolhas erradas. Porém, agora ela realmente caiu a ficha dela. Veja ela destravando, ela tomando uma posição na vida dela e vindo até você. Por quê? Não há ilusão. Essa pessoa ainda gosta de você, tem um amor por você e vai querer uma nova oportunidade com você. Essa pessoa aqui quer um relacionamento sério e vejo uma sorte grande para você conquistar isso. Essa pessoa vai reaparecer na sua vida do nada. Você vai até tomar um susto quando essa pessoa te mandar uma mensagem ou quando você tiver algum tipo de notícia dela. Por quê? Essa pessoa, na linha do coração, ela já planeja buscar informações suas, já planeja em entrar em contato com você. Por quê? Você representa para essa pessoa o sucesso, a estabilização. Para essa pessoa, você representa a transformação na área amorosa. E essa pessoa vai começar a se dedicar mais a isso. Ela já está consciente do que ela quer. E vejo que hoje o que ela deseja de mais forte nos caminhos dela é ter uma reconciliação com você, voltar para a sua vida porque aqui existe amor. Se a pessoa entende que você traz uma energia para ela diferente, ela entende que você marcou a vida dela e por isso ela quer resgatar esse passado com você ainda, tá? Sabe que fez uma escolha errada, aonde essa escolha trouxe certas consequências na vida dela, que as coisas desandaram, e sim, essa pessoa ainda tem a pretensão de voltar para você. Tem gente nos comentários aí que coloca coisas desnecessárias. Ah, não combinou para mim. Se você não combinou para você, não perca o seu tempo em comentar. A tiragem aqui não é exclusivamente uma pessoa, são para várias energias. Por isso que eu passo o número aqui para ter uma consulta individual, entendeu? Não tem como uma tiragem combinar com milhares de pessoas, entendeu? Mas combina para muita gente. Então, o que eu quero dizer para você é o seguinte: para a maioria das pessoas que escolheram essa opção 2 aqui,
realmente haverá um destrave, essa pessoa irá sim sair do cima do muro e vai tomar uma decisão na vida dela, aonde a decisão que ela vai tomar tende muito a favorecer o seu lado, porque essa pessoa sim tem amor por você. Para você que está no relacionamento, essa pessoa te ama muito, essa pessoa não te trai, essa pessoa tem amor por você, essa pessoa entende que você traz felicidade para ela, tá? E vai ver um ciclo melhor para vocês, com mais paixão, com mais desejo. Essa pessoa está um pouquinho fria porque ela está resolvendo situações na vida dela que ela prefere não te envolver, entendeu? Haverá uma estabilidade suprema maior aí, tá? Aqui essa pessoa te ama, não é ilusão da sua parte, vai haver uma harmonia maior para vocês aí. E a tendência do relacionamento de vocês que estão juntos é ficar cada vez melhor. Virá muito sucesso, muito equilíbrio, muita transformação para melhorar a vida de vocês aí, tá? E vem ajuda espiritual também. Essa foi a opção 2 da Mãe Oxum, pessoal. Se você achou que não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho ou participe da nossa promoção de 5 perguntas, que é por tempo limitado. Está acabando, hein, pessoal? O WhatsApp para você fazer as 5 perguntas são 21 98 655 6776. São não, é. Esse é o WhatsApp para fazer as 5 perguntinhas, tá bom? Desde já agradeço a todos que aqui estão, a todo mundo que está assistindo esse vídeo, todo mundo que tem compartilhado, todo mundo que tem se inscrito no canal, pessoal. Vamos para a opção 3, a opção de Pai Ogum. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, é uma amizade nova, uma amizade antiga, alguém que você está conhecendo, mentaliza essa pessoa, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos saber como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês que aqui estão, pessoal. Mentaliza a sua vida, mentaliza essa pessoa, tá? Foca realmente seu pensamento nela e vamos ver o que sai aqui para você no dia de hoje. Salve meu Pai Ogum, como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Então, pessoal, para você que escolheu a opção 3, você nunca teve nada com essa pessoa, certo? O que essa pessoa quer com você? Como está o coração dela em relação a você? Bom, o coração dela entende que você representa a chance de um novo amor na vida dela. Aqui, essa pessoa quer ter um relacionamento sério com você. Vejo aqui uma chance de casamento, chance de noivado, um compromisso com êxito. Essa pessoa já deseja tudo isso com você na linha do coração. Essa pessoa tem esperança que você representa para ela tudo aquilo que ela sempre buscou em alguém. Essa pessoa te vê hoje como uma estabilidade na vida dela. E tudo dará certo para vocês terem realmente um relacionamento com durabilidade. Você representa a concretização na vida dessa pessoa, tá? Essa pessoa aqui entende que foi Deus, a espiritualidade que trouxe você para a vida dela. Quando não está com você, essa pessoa realmente ela pensa demais em você. Porque você traz para essa pessoa uma realização, um otimismo, uma energia diferente. Você traz esperança para essa pessoa. Essa pessoa aqui, ela hoje, eu posso falar para você, posso garantir que essa pessoa já tem muito apego a você. Você traz felicidade para essa pessoa. E essa pessoa, realmente, quando ela pensa em você, ela pensa numa harmonia que você traz para ela. Vejo aqui que essa pessoa também entende que vale a pena lutar por você. E vejo vocês sim tendo elo cada vez maior com essa pessoa. Essa pessoa aqui na carta 3 de paus fala que ela tem muito desejo de você, por você. E vai se comunicar, ela vai te falar isso. Essa pessoa entende que está no caminho certo.
entende que é hora de sentar e conversar com você para poder realmente tomar um rumo na vida de vocês. Aqui, vocês realmente combinam muito, tá, gente? Essa pessoa tem a total certeza do crescimento que vocês podem ter. É uma oportunidade única na vida de vocês conseguirem se completar e serem felizes. Se a pessoa parece que separou de alguém, ou você se separou de alguém, com isso chegou essa pessoa maravilhosa que vai colocar uma aliança no seu dedo, sim. Veja a sorte ajudando vocês. Veja uma nova oportunidade para você ter um relacionamento sério na sua vida com uma pessoa que vai te respeitar e vai realmente te completar de uma maneira que você nunca teve ninguém que te completasse. Aqui existe paixão, existe amor. Essa amizade vai ter, sim, novos capítulos aí, tá? Falo pra você, você está com a sorte grande na mão. Você está com uma pessoa que tem tudo para essa pessoa te fazer feliz. Adapte a sua situação com a tiragem para várias energias. Mas para a maioria de vocês que escolheram essa opção aqui, essa pessoa chegou no seu mundo para ficar. Chegou na sua vida realmente para te completar, tá? Essa pessoa aqui veio na sua vida para te fazer feliz. Ela vai trabalhar, vai se dedicar muito para isso. Então adapte a sua situação, aguarde que essa pessoa está nos seus caminhos para te fazer feliz. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Coloque nos comentários tudo que você quer que o Pai Ogum traga para a sua vida. Tudo que você quer que o Pai Ogum faça de melhor para você. É uma energia fantástica, pessoal. Mas se você achou que não combinou com a sua realidade, assista outro montinho. Ou participe da promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas. O WhatsApp para fazer as 5 perguntas é o 2198-655-6776. Eu sou Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente. Vamos para a opção número 4 do nosso querido e poderoso, maravilhoso Pai Oxóssi. Vamos ver com o Pai Oxóssi aqui. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Mentaliza, por favor, e vamos ver. Vamos ver como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você, pessoal. Gratidão a todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem assistido os nossos vídeos diariamente, né? Canal repleto de vídeos aí para vocês. Salve, Pai Oxóssi. Como está o coração dessa pessoa do número 4 por você? Lembrando que o número 4 também são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano aqui, tá bom? Tento trazer o máximo de tiragem diferente para vocês, tá, pessoal? Faço com amor, com respeito, com dedicação a vocês. Por isso que eu peço like. O like é uma forma de você retribuir todo esse esforço que eu faço aqui para vocês, tá bom? Pessoal do número 4 aqui, que nunca teve nada com essa pessoa, como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Bom, essa pessoa hoje, ela está tomando coragem, tá? Para demonstrar para você que ela tem uma atração física muito forte para você, por você, e quer conquistar você, entendeu? Essa pessoa hoje, ela tem muito desejo por você. Sabe que para poder fazer isso, ela vai ter que equilibrar as coisas. Por quê? Essa pessoa tem medo de te perder. Porque ela não sabe se você quer alguma coisa a mais ou é só amizade. Eu vejo aqui que vai ter uma grande virada. Se você quer essa pessoa, vai acontecer uma situação inesperada que vai fazer vocês, sim, se aproximarem mais. Essa pessoa aqui, ela não queria saber de ninguém. Ela fugia de envolvimento, mas ela vai se entregar. Eu vejo aqui que essa pessoa vai se entregar. Ela não passa uma boa fase aí, tá? Ela tá um pouquinho distante, porém, ela vai ter um momento de reflexão aonde ela vai se permitir, sim, se envolver com você. Por quê? Porque você representa para essa pessoa felicidade, ela gosta de estar com você, já tem um apego a você, e ela sente saudade quando não está com você. Eu vejo aqui a roda da fortuna dizendo que as coisas vão mudar muito. Vai vir um novo ciclo aí na vida de vocês, tá? Vocês estão
um na vida do outro com um propósito maior, tá? Um veio na vida do outro para poder trazer uma evolução, um equilíbrio. O destino uniu vocês, tá? Então, o que eu posso falar aqui para vocês é que o melhor ainda vai acontecer, pode esperar. Vai vir uma estabilidade aí para vocês aí, aonde essa pessoa vai sim se permitir deixar fluir essa paixão que tem por você. Só que parece que para essa pessoa ter um relacionamento com você mais sério, ela tem que resolver algumas coisas ainda dentro dela, que parece que essa pessoa recentemente passou por algum trauma ou ela pensa ainda em alguma coisa que ela está mal resolvido. Mas aqui sim tem uma paixão e tem total possibilidade de vocês terem sim alguma coisa a mais ainda. Mas aqui demora um pouquinho, é o envolvimento de um relacionamento que vai ser sério, porém vai ser aos poucos, tá? Essa pessoa é uma pessoa cautelosa, porque sofreu muito. Aí agora ela vem cheio de cautelas para não sofrer mais, tá bom, pessoal? Adapte a sua situação, adapte a sua realidade. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês que fazem desse canal esse grande sucesso. Coloque o seu nome nos comentários para que o Pai Oxóssi abençoe sua vida, abençoe seus caminhos e traga tudo que é seu por merecimento. Gratidão, gratidão, gratidão. Enigma do Oriente.